Saudações, amigos! Camaleão aqui. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou estar ensinando vocês a como transferir a Diancie para os jogos Pokémon Omega Ruby e Alpha Safira. Então eu vou começar aqui pelo Pokémon Bank. Então primeiro você precisa ter o Pokémon Bank no seu 3DS. Para você ter o Pokémon Bank, você precisa baixar o aplicativo na eShop. E em seguida também você vai ter que pagar uma pequena taxa anual de mais ou menos 10 dólares. Eu não me lembro muito bem, mas é mais ou menos por aí. E aí pagando essa taxa você pode usar durante o ano inteiro o Pokémon Bank e guardar os seus Pokémons lá e transferir eles para onde você quiser. Então aqui no caso a gente vai começar o Pokémon Bank. Então, começando o Pokémon Bank aqui, ele vai começar a checar se está tudo certinho e ele vai entrar na internet e conectar tudo que tiver que conectar certinho. Ok, então ele vai perguntar para você o que que você quer fazer. Né? No caso, ele vai perguntar se você quer usar o Pokémon Bank. Então você coloca Use Pokémon Bank. Ali em cima tem duas opções: o Pokémon Y e o Pokémon Alpha Safira, que são os dois jogos que estão no meu console agora. O Alpha Safira tá em mídia digital, ou seja, ele já está no 3DS, e o Y está em cartucho. Então, eu já enviei a Diancie para o Pokémon Bank. Tá? Eu peguei no Pokémon Y e coloquei ela numa box aqui no Pokémon Bank. Facinho. E agora eu vou tirar ela da box do Pokémon Bank e vou colocar ela na box do Alpha Safira. Bem simples também. E aqui você pode ver que a Diancie já está na box 1 do Pokémon Bank, né? E eu vou colocar ela lá na minha box de insetos, que é a box do Alpha Safira que eu estou jogando atualmente. Então eu só vou clicar em mover e vou colocar ela aqui embaixo, ó. Pronto. Ela já vai estar no meu Pokémon Alpha Safira assim que salvar essas opções. E se você quiser voltar ela para o Pokémon Bank, você também pode fazer isso sem problema. Ah, eu não quero mais que ela fica nesse jogo. Vou colocar no Pokémon Bank. Então você vai fazer esse mesmo procedimento, só que você vai fazer ao contrário. Você vai pegar a Diancie e vai colocar na box lá em cima, que seria a respectiva do Pokémon Bank. Simples assim. Aí você pode colocar ela em outro jogo ou deixar ela lá guardada. Enfim, essa é a facilidade do Pokémon Bank. Então vamos ver agora, assim que salvar, a gente vai ver se lá no jogo no Pokémon Alpha Safira, se ela tá lá. E se o mini evento vai desbloquear, que é o evento onde eu consigo a pedra da Diancie para ela mega evoluir. E agora ele desconecta e agora é só a gente ir lá no Pokémon Alpha Safira. Vamos lá ver? Então, pessoal, eu vou entrar aqui no Pokémon Center e a gente vai ver se ela já tá na minha box. Aqui. Ela já tá aqui. Ainda a gente não tem o número dela, porque eu ainda não terminei o jogo, mas você pode transferir ela a qualquer momento do jogo. E ela já vai estar aqui. Então, no momento que você passa ela pro jogo, ela já fica aqui de boa. Vamos ver se o evento vai desbloquear. Olha lá. Então ele tá pedindo minha atenção ali. Perguntando se é verdade, se eu tenho o Pokémon místico, né? A Diancie. Ele tá explicando que ela é a mutação do Pokémon Carbink, que blá blá blá.
Ele tá querendo que eu dou a chance pra ele, de jeito nenhum. Não, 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 não. Agora chegou um menininho. Esperem. Mestre, olha, o menininho é mestre dos caras, velho. Parece que ele vai. Ah, aqui, olha. Ele achou a pedra e me deu a pedra pra mim. Afinal, ele queria muito a Jance, mas acabou cedendo a pedra dela pro Zafiro. E esse é uma das opções que você tem para enviar a Jance pro jogo. Existe outra maneira e eu já vou explicar. Bom, pessoal, essa é a outra maneira. Eu tô fazendo uma troca convencional, como você costuma fazer dia a dia. Você achou um amigo, seja ele perto de você ou via internet, vocês trocam um friend code ou qualquer coisa do gênero, e vocês vão poder fazer uma troca. Então, eu tô fazendo essa troca comigo mesmo, e eu tenho uma Jance do Japão, e eu tô transferindo ela pro Alpha Safira. Então, o que vocês estão vendo é a minha tela de trade, eu tô no Pokémon Alpha Safira, tá? E lá no Pokémon X, eu mesmo tô me oferecendo uma Jance. Então eu vou trocar essa Jance por qualquer Pokémon que eu tenho aqui. Eu tenho vários Nincadas e eu vou oferecer esse Nincado aqui. Então eu tô mandando meu Nincada que eu peguei no Alpha Safira pro Pokémon X. E eu mesmo no Pokémon X tô dando a Jance pra mim e ela tá chegando aqui pro Alpha Safira. O evento também funciona, mas como eu já fiz o evento acontecer uma vez aqui, provavelmente ele não acontece mais, mas mesmo assim eu posso testar. Mas é provável que o evento só aconteça uma vez. Então eu vou cancelar a trade. Então eu transferi a Jance de novo, mas eu tenho certeza que eu não vou poder. O evento não desbloqueia de novo. Sim, o evento não acontece de novo, o evento só acontece uma vez, tá? Só que agora eu vou mostrar pra vocês que ela também tá aqui. Aqui, ó. A Jance do Japão tá aqui também. E essa Jance aqui, que é a do evento que aconteceu recentemente aqui no Brasil. Então, são essas duas aqui. Ok? Então não tem muito erro, pessoal. É o mesmo esqueminha, como se você estivesse fazendo uma troca entre Pokémon XY. É a mesma coisa, não mudou nada. Ok? Então é isso, pessoal. Um abraço, o Camaleão vai ficando por aqui. Espero que esse vídeo tenha ajudado. E por favor, deixa um like. Isso me ajuda muito, muito mesmo. Muito obrigado, pessoal. Um abraço. Thank you.